Amigos, nós vivemos um período onde há muitas definições feitas apressadamente e outras nem tanto, outras até muito demoradas. Não pertenço ao grupo que define assim, tudo que o Abel faz está certo. Não. Tudo que o Abel faz está errado. Não. Tudo que o Renato faz está certo. Não. Tudo que o Renato faz está errado. Também não. Tudo que o treinador estrangeiro no Brasil faz está certo. Não. Tudo que ele faz está errado. Não. O treinador estrangeiro é melhor preparado que o treinador brasileiro? Não sei. Até basta olhar aí uma possibilidade ou analisar o aproveitamento de treinadores estrangeiros no Brasil, veremos que a cada cinco, um dá certo. Eu faço uma outra defesa para encontrar exatamente aquilo que acontece, para reconhecer ou não a capacidade deste ou daquele treinador, especialmente o estrangeiro, porque é o que está em mais discussão aqui no futebol brasileiro. Não há xenofobia nenhuma. Não, não há. Eu quero apenas discutir com vocês as questões de cada treinador. Saber quem está bem, por quê, como é. Isto é muito mais importante do que simplesmente dizer, não, ele é um estudioso, ele é isso, ele é aquilo. Não, estudar, todos nós podemos estudar e não. Aí a aplicação deste conhecimento pode ser um desastre, pode ser um desastre. Vamos tratar deste assunto imediatamente, mas eu antes quero te fazer um pedido. Dá um like, ativa o sininho, vem para cá, participa do nosso canal, te inscreve, compartilha o canal com os teus amigos. Eu sou o Darcy Filho. Uma grande discussão que há, especialmente no Rio Grande do Sul, hoje é a seguinte, que o Miguel Ángel Ramírez é um treinador extraordinário, que ele chega para trazer grandes ensinamentos para os técnicos, especialmente do Rio Grande do Sul. Nós tivemos há pouco as lições do Eduardo Cudê, que chegou com um cartaz talvez até maior, e não correspondeu. Há outros treinadores com muito cartaz e com muito mais cartaz do que estes dois, e no Brasil não corresponderam. Fizeram os clubes por onde passou a gastar horrores e não ganhou absolutamente nada. Eu falo no Sampaoli. Vamos em frente. O Internacional tem no momento o seu treinador, o Miguel Ángel Ramírez, e ele chegou com toda esta credencial que nós falamos anteriormente. Mas ele não está correspondendo. E vou explicar por que eu imagino isto e não há nenhuma precipitação, porque eu defino, porque eu acredito nisto e porque as observações que faço me apontam para este sinal, me apontam para este caminho. Ele acertou a sua contratação com o Internacional em dezembro e ele passou o janeiro e fevereiro recebendo todas as informações do Internacional, relatórios, acompanhando tudo sobre o Internacional onde estava na Espanha. Ou vocês acreditam que ele ficou 2 meses na Espanha sem fazer nada, de graça, por amor a um contrato que iria assinar com o Internacional que não estava certo em fevereiro? Ele ficou lá, não, vou ficar por aqui sem mim. Ele gosta de futebol, claro que ele acompanhou, recebia relatórios, sabia de tudo. Ele tinha noção absoluta do que o aguardava no Brasil, o aguardava no Beira-Rio. E ele chegou. E imediatamente precisou de algum tempo, até porque seu nome não saía no BID, ficou treinando, observando, olhando, para depois entrar para o trabalho de campo. E aí ele faz o seguinte, ele coloca, conhecendo todos os jogadores, não me digam que ele não conhece os jogadores do Internacional, porque ele conhece todos. Ele tentou fazer com esses jogadores que ele conhece um sistema de jogo que é o dele. E esse é o primeiro grande equívoco do treinador. Ele tem que fazer o Internacional jogar de acordo com os atletas que tem, não como ele quer que jogue no seu sistema de jogo. Então aí está o primeiro grande erro. E ele, nesta toada toda, ele acaba esquecendo, deixando de lado alguns meninos que foram lançados pelo Abel com sucesso. Ele tenta, por exemplo, o que nós vimos no jogo de ontem, uma das coisas que vem dando certo no Internacional é o Yuri. Ele vem jogando pelo meio como atacante, ele bota do lado do campo. Ele já tentou fazer isso com o Edenilson, colocando o Edenilson de volante, atrás, saindo, ele não é, sabe? Então, há jogadores que, pelo que a gente sabe e conhece, não podem mudar de características ou de posição, porque as suas características são outras, e assim, ao mudar um jogador importante como o Edenilson, como o Yuri, ele mexe em duas posições. E também não pode, convenhamos, acreditar no Marcos Guilherme. Colocar um jogador, não, dali não sai nada, já não saiu com treinador nenhum, não sairá com ele.
Por que colocar o Cuesta jogar pelo lado, como marcador? Pelo... Não tem velocidade, não tem cacuete, não. Por que estas invenções? O Internacional não vive um período de invenções. E se a comissão técnica do Internacional ela atua em conjunto, é hora do presidente dessa comissão técnica, que é o vice-presidente de futebol, chamar o treinador e dizer, olha aqui, meu filho, olha tudo isso aqui, porque não está certo. Não está certo. Nós estamos vendo que a prática está completamente equivocada. Então, o Miguel Ángel Ramírez é um treinador que, até agora, ainda não apresentou nenhuma característica que possa lhe garantir sucesso. Imagina se o Celso Roth tivesse todo este aparato para trabalhar e ainda agora, depois de 15 dias de trabalho direto, de campo, de movimentação, enfim, ainda estivesse tateando, mesmo tendo conhecimento daquilo que os jogadores poderiam render por experiências anteriores. Um abraço.